grande abraço a você de casa. Estamos esperando os últimos preparativos aqui antes deste jogo que é um dos mais aguardados da temporada. Um jogo que costuma ser cheio de emoções e pouco recomendável para cardíacos, hein? O clássico entre os dois grandes rivais da cidade. É o tipo de jogo que parece que sempre existiu. Tamanha a importância dele para o torcedor. Um grande derby. Olha este estádio, é impressionante. Um dos mais bonitos que eu já vi. Já são 3 jogos e nenhuma vitóriazinha para... A batida pro gol! O Santos está com essa sequência bem apertada de partidas, né? Jogar mais de uma vez por semana sempre leva ao cansaço, às confusões, né? Pois é, você precisa fazer um rodízio, turnover, faz um tempo bonito, que beleza, né? Para evitar tantas lesões, tantas contusões e o cara ficar meio com a cabeça embotada, né? De muita coisa nela e pouco futebol nos pés. Procurou alguém ali na frente. Mandou pelo alto. E ele chegou ali para tomar conta, hein? Me pareceu falta ali, o juiz marcou. Parece que ele está louquinho para receber um cartão. É o último aviso do juiz. Olha, o juiz já tomou chazinho, maracujá e pelo... Olha o chute! Pontas parecem ser a grande jogada até aqui. Nem sempre é o melhor caminho, às vezes é só mais longo do que o difícil, mas do jeito que está o jogo hoje, as duas linhas muito próximas, muito compactadas, sem espaço entre elas, o jeito é mesmo abrir o jogo para ver se acontece alguma coisa. Felipe Jonathan, bola para ele na lateral. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Tentou o passe. Vem a batida! Ih, rapaz, agora complicou para eles. Olha o cruzamento. Meteu a testa na bola. Opa, que cabeçada foi essa, hein? Que beleza. Buscou o companheiro pelo alto. E a do chute. Que besteira, hein? Quase custa caro. Abriu ali pela direita. Passe pra frente. Vai tentar o lançamento. Acabou errando, meu Deus. Bem, tentou a metida de bola. Meteu por baixo. Abriu o jogo pela esquerda. Lançamento por entre a defesa. O time conseguiu o contra-ataque. Olha ela lá dentro. Meteu um bico nela, lá pra frente. Wendel. Apita o árbitro, fim da primeira etapa. Ninguém conseguiu marcar até aqui. Começa o segundo tempo. O Santos jogou melhor no primeiro tempo, mas é aquela coisa, né? O futebol tem esse pequeno detalhe que é o gol. Faltou isso pro time. Só esse pequeno detalhe. Ela tá jogando direitinho. Bola enfiada entre a marcação. Chegou na certa. O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta.
goleirão mandou lá pra frente. Agora é com o Robin. Essa aí foi falta. Alisson abriu pela esquerda. Ele aparece pro corte. Chegou pesado e fez falta. Mandou lá pro ataque. Recuperou a bola de novo. Ganso. Hoje o técnico decidiu fazer uma marcação homem a homem. Milton, ele joga tanto que você tem que fazer uma condução coercitiva dele para fora de campo. Aí vocês ficam reclamando que eu corneto quando você joga. Cara, não dá para acertar o passe? Um só, vai. Um. Mandou a bola pro ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. A batida. Jogo. Ficou cara a cara com o goleiro e não perdeu. Que categoria, hein? Que classe, que frieza. Em nenhum momento ele hesitou na frente do goleiro como hesitei para falar essa frase. Caminho aberto, 1 a 0. Eles martelaram e enfim conseguiram passar à frente. A questão é saber se continuam martelando ou se tira um pouquinho o pé do acelerador. A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Essa bola metida não passou não, hein? Que maravilha de jogada está acontecendo! Meteu ali pela direita. Ganso fez o lançamento para frente. Decidiu jogar pela ponta. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Vem o passe. Partiram da defesa para o ataque. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. Mandou um balão lá pra frente. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Ganso! Ele consegue afastar a bola na hora certa. Quem precisa avisar que está acabando o jogo. Não dá para ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Ele continua progredindo apesar da marcação. A metida de bola. Está armado o contra-ataque. Tentou o passe. E ele recebe em boa posição na ponta. É agora. Ganso. Espetacular defesa de Vitor. E chegamos, meus amigos, ao final do jogo. Nos últimos segundos, a grande chance de empate aconteceu.
Olá, amigos, sejam muito bem-vindos. Uma boa noite a vocês que estão ligados na nossa transmissão. Choveu muito hoje à tarde aqui na região do estádio e, apesar de agora a chuva ter dado uma trégua, a previsão é que ela volte com tudo no decorrer da partida. O sistema de drenagem do estádio foi testado. Batida! O Santos deve estar bem preocupado com essa pilha de jogos, né? É um atrás do outro. Pois é, não dá nem tempo para descansar e uma contusão pode acontecer, outra suspensão, enfim, a pressão vai ficar ainda maior e as coisas vão ficar mais complicadas. E está armado o contra-ataque. O Atlético Paranaense não perdeu aqui ultimamente, hein? Já são 5. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Tirou dali e acabou com a pressão. O Atlético Paranaense pressionando bastante os laterais, tanto para jogar lá na frente no ataque como para bloquear o avanço do adversário. Interessante, talvez seja uma tentativa de anular as jogadas lá na origem. É fato, melhor do que tentar subir para cabecear, para afastar o perigo, melhor não deixar nem cruzar. Por isso que a marcação tem que ser forte desde o lado do campo. É lateral. A posição é boa. Ele tem espaço para jogar. Subiu alto e tocou de cabeça. Foi legal, a cabeçada que foi ruim. Não saiu o gol agora, mas pode sair com tanta gente dentro da área do próprio time. O Atlético Paranaense mostrou que tem um ótimo técnico na partida passada, né? Uma boa vitória. O Milton, eu não gosto de falar que um time é uma máquina, né? Que você coloca as peças e tal. Mas ter um cara que sabe fazer isso, sabe trabalhar com a prancheta, com o banco de reservas, é esse técnico. Bola enfiada entre a marcação. Fez o lançamento para frente. Chegou junto, roubou a bola. Vem o passe. E a bola chegou nele. Tentou de cabeça. Defesaça do goleiro. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Saiu a bola. Tentativa de cruzamento, a zaga coloca para escanteio. Cobraram o escanteio curto demais. Agora ele procura o espaço, depois cruza. Tira dali a zaga. O time conseguiu o contra-ataque. Procurou alguém ali na frente. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Botou para correr. A metida de bola. Chutou! Desde a Idade Média se diz que todo grande time começa com um grande goleiro. E nesse caso você já sabe o final da frase. Raniel mandou a bola pro ataque. Chegou. O juiz aponta o centro, acabou o primeiro tempo. Não deram um chute sequer em gol. Vai ganhar que jogo desse jeito? Ninguém conseguiu marcar até aqui. Opa, o segundo tempo já está rolando.
O Santos tem que comemorar muito esse empate no primeiro tempo. Caiu do céu, porque o time está caindo aos pedaços. Não está legal, não. Eu preciso chamar a atenção dos jogadores do vestiário. Recebeu em boa posição. Vem a batida! Bola para fora. Passou pelo marcador. Mandou dali mesmo. Passe para frente. A posição é boa. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Olhou e cortou essa bola. Jogou a bola lá para frente. Tentou o passe. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Raniel. E ele consegue o desarme. Lançamento por entre a defesa. Olha para Raniel. Chegou a bola certa. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Desarmou o adversário e saiu com ela. Bola enfiada pelo meio da defesa. Ih, rapaz, a bola chegou. Ele não inventou muito, foi lá e botou pra dentro. Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Caixa. E o time sai na frente, 1 a 0. Eles martelaram e enfim conseguiram passar à frente. A questão é saber se continuam martelando ou se tiram um pouquinho o pé do acelerador. Bola enfiada entre a marcação. E eles ligaram o contra-ataque. A batida! Ele conseguiu perder uma chance incrível dentro da área. Esse time é muito perigoso no contragolpe, meu Deus. Se essa defesa não acordar, a coisa vai complicar. Dessa vez tiveram sorte. Aqui é o local ideal para o cruzamento, hein? Meteu a testa na bola! Essa era para fazer 2 a 0. Se ele tivesse feito gol, era outra história. A vantagem no confronto teria aumentado. Vem o passe! A bola enfiada ali no meio. Raniel! Vem a batida! Foi uma boa finalização. Não entrou por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo. Ainda mais nos últimos momentos de uma partida. A metida de bola. O juiz encerra o jogo. Eles mereceram a derrota, hein? Jogaram muito mal.
Olá, meus amigos. Boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. O tempo está tão agradável por aqui que eu percebo que está todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro está mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. A torcida do Peixe recebe o time com festa aqui no Urbano Caldeira. O alçapão da Vila, mais uma vez lotado para receber o Santos. A batida! Que defesa! Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Tentou tirar, mas ainda tem perigo na área. O Santos está com essa sequência bem apertada de partidas, né? Jogar mais de uma vez por semana sempre leva ao cansaço, às contusões, né? Pois é, você precisa fazer um rodízio, turnover, para usar um termo bonito, que beleza, né? Para evitar tantas lesões, tantas contusões e o cara ficar meio com a cabeça embotada, né? De muita coisa nela e pouco futebol nos pés. Meteu a bola para frente. Calisson. Olha a bola. Perdeu. Desse lance que o estádio faz. Gente, uma jogada sensacional. Que belo contra-golpe. Eles não mereciam perder essa chance. Chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar, mas na hora da conclusão, meu Deus. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Bola pra fora. O Santos dominou a partida quando eles se encontraram da última vez e a torcida espera que aconteça de novo. Calisson procurou alguém ali na frente. Felipe Jonathan estava bem colocado, cortou a bola. Ih, que lugar de perder a bola! Partiram da defesa para o ataque. Calisson. Ele mandou a bola pra frente. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. E bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa saiu bem. Bola enfiada entre a marcação. Chegou pra isolar a bola, que tava passeando ali pela defesa. Meteu um bico nela, lá pra frente. Tomou a bola na hora certa. O goleirão mandou lá pra frente. Ganso. Opa, foi uma falta claríssima. Praticamente está pedindo para levar o cartão. É o último aviso. Olha. Gol! E que golaço! Foi um gol espetacular! Que golaço! Santos abre o placar. Bola parada é com ele mesmo. Falta não é só treinamento, é categoria. Que bela cobrança. E o time sai na frente. 1-0. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear, tem muito jogo pela frente. E o juiz aponta o centro de campo e termina o primeiro tempo. O time foi melhor, jogou melhor, é mais time. A questão só agora é tentar manter o ritmo. 1-0 é o placar por enquanto. A bola já está rolando de novo. Até agora só um gol no jogo, mas isto basta para a vitória. Passou pelo marcador. Bola para dentro da área.
Já recuperaram a bola, vão tentar de novo. E eles ligaram o contra-ataque. Recebeu o passe. Fez falta, sim. Tentou o passe. Vem a batida. Chegou na hora certa. O América Mineiro recebeu muitas críticas depois da partida anterior, principalmente pelas escolhas táticas do técnico. Olha, sinceramente, eu não esperava que ele fosse admitir que ele errou. E errou mesmo. Lançamento por entre a defesa. Luan Pérez. Metida de bola ali para o companheiro. Recuou para o goleiro. Mandou lá pro ataque. Vem o passe, chutou. Pra mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. O time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. Tem que pressionar. Não tem outro jeito, né, Mourão? Eu nunca falei isso, Milton Leite, mas desta vez eu acompanho o relator. Jogou na frente para ver o que dá. E ele fez mais um desarme. Bem, chegou junto e conseguiu roubar a bola. Recebeu livre na ponta. É agora, grande chance para ele. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. Abriu o jogo pela ponta. Foi pro meio da área. Olha o lançamento. Ganso. Chutão pra frente. Robin. Carrinho limpo na bola. O juiz está marcando a falta. Ele recebeu o cartão amarelo e nem pode reclamar. Fica todo mundo querendo saber se aconteceu algo mais grave com ele. Metida de bola. A posição é boa. Tentou o passe. Está empateu. Tá faltando pouco. A coisa tá feia. O time tem que partir para cima e é agora. Agora é tentar tocar a bola e ó, deixar o reloginho andar. Carlisson. Recebeu em boa posição. Apita o árbitro, fim da partida. Não importa se jogaram mal ou não, interessa são os 3 pontos. Milton, eu só não dormi durante o jogo porque eu sou pago para estar assistindo. Mas mesmo assim foi duro. 1-0, estou lá atrás e o jogo consegue.
Olá, amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Salvem! Olha lá! Abre o placar. É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Começaram muito bem hoje. O Cuiabá está com a pior defesa da liga, hein? Que fase! Foi bem no lance, fez o corte. Williams. O Cuiabá está indo muito mal em casa ultimamente. 5 partidas e nenhuma vitória. A batida! Isso aí é falta e o juiz confirma. Vai sair a bomba, atenção! Jogou a bola lá pra frente. Driblou, boa jogada. Robin, vem o passe, chutou. Opa, uma bola dessa não se desperdiça. Um lance de tutorial. Dominou, olhou, botou a bola onde queria. Bola enfiada pelo meio da defesa. Madison. Robin. Bola enfiada entre a marcação. O treinador foi muito criticado depois do resultado passado. Claro que a gente tem que ter paciência. O trabalho não é fácil. A pressão é enorme. A gente corneta mesmo. A gente tem que cornetar mesmo. Dessa vez ele não foi bom. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Partiu com a bola em direção ao gol. Tentou o passe. Ganso. Carrinho limpo na bola. Ele chegou de carrinho, o juizão olhou e falou: segue o jogo. Metida de bola por cima. Recebeu livre na ponta. Recebeu em boa posição. Mandou a bomba. O goleirão ficou. A bola bateu na trave. Imagina só se ele fura essa bola. Botou pra correr. Vai tentar ligar ao ataque. Assim fica mais difícil, hein? Defesa do goleiro. Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Lá vem a batida! Felipe Jonathan. Sem deixar cair. Fez a ligação com o ataque. Ganso. Lançamento por entre a defesa. Jogou pro lado que estava virado e pôs ordem na casa. Ganso. Olha a batida. Chutou. Belíssima finalização. Mas está encerrada a primeira etapa. Não é fácil manter esse ritmo até o final. Quero ver se vão manter esse pique para o segundo tempo.
Tá 1 a 0 até aqui. O segundo tempo promete. E começaram os 40. Chutou! Meteu no meio da defesa. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A conclusão é que estava bem longe disso. A metida de bola. Vai chegar nele sim, vai chegar. O Santos vem de uma vitória simples na última partida e vai tentar hoje de novo. A batida! Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Ele mandou a bola para frente. E eles ligaram o contra-ataque. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Madison acelerou bem a jogada por ali. Ganso. Hoje o técnico decidiu fazer uma marcação homem a homem. Você aprendeu lá na roça, amigo, o melhor é cortar o mal pela raiz, né? E se tratando das jogadas desse cara, é deixar que ele nem entre em campo. Lá vai ela pela lateral. Chegou a hora da substituição. Boa chance por aí, tem que cruzar. Bola para fora. Jogou por cima, ali no meio. Cruza, olha a bomba. Para fora, mas foi por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. São esses lances em que eu me identifico com o jogador. O cara demorou demais para passar essa bola, estragou tudo. Chegou para isolar a bola. Opa, que presente pro adversário. Procurou alguém ali na frente. E agora, o que é que eu faço? Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Não tinha espaço. Com tanta gente dentro da área, estava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. Bola enfiada pelo meio da defesa. Lance está parado, marcado impedimento. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Vai ter gente nova entrando em campo. Correta alteração, o cara estava um peso morto, então não tinha mais a que sair. Madison fez o lançamento para frente. E olha só quem apareceu ali na defesa, que beleza! O Santos está conquistando um belo resultado. Vem o passe. Passou pelo marcador. Essa ele nunca deixaria passar, né? Fim de partida. 3 pontos conquistados. Uma bela exibição. Valeu pela vitória, né, meu? O futebol poderia ser melhorzinho.
amigos, muito boa noite. É um prazer falar com vocês que estão nos assistindo ao vivo. O tempo não está lá muito firme aqui nos arredores do estádio, mas a torcida não quis nem saber. Compareceu em bom número para acompanhar a partida. Apesar da chuva, o gramado está em boas condições, graças ao eficiente sistema de drenagem do estádio. Por isso, a promessa é de um bom jogo de futebol na noite de hoje. Os times estão motivados e a gente espera que os jogadores brindem a torcida com muitos gols. A torcida do Peixe recebe o time com festa aqui no Urbano Caldeira. O alçapão da Vila, mais uma vez lotado para receber o Santos. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? O goleirão mandou lá para frente. O Fluminense está com essa sequência bem apertada de partidas, né? Jogar mais de uma vez por semana sempre leva ao cansaço, às conclusões, né? Pois é, você precisa fazer um rodízio, turnover, para usar um termo bonito, que beleza, né? Para evitar tantas lesões, tantas contusões e o cara ficar meio com a cabeça embotada, né? De muita coisa nela e pouco futebol nos pés. Arthur Gomes. O Fluminense mostra que está bem, pelo menos em termos de gols. Eles marcaram em 5 jogos seguidos. Bola para fora. A equipe ganha o lateral. O lançamento para frente. Lá vem ele de novo. Procurou alguém ali na frente. A posição é boa. O assistente não levantou. Essa aí foi falta. Opa, que beleza. Falta foi fora da área. Ele chegou por ali para limpar o lance. Vem a batida! Essa assustou, hein? Quase, quase entrou. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. Vem o passe. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. Dá uma passadinha. Olha o chute! Gol! Fluminense tira o 0 do placar. É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Saiu o primeiro 0 do placar, 1 a 0. Já tem a vantagem. Para ter a vitória definitiva, precisa fazer mais um. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. E já deu para perceber os primeiros pingos de chuva aqui no estádio. Raniel. Bola enfiada entre a marcação. Chegou cortando na hora H. Egídio. Frazan. Meteu o bico nela o goleiro. Lá vem o passe pelo alto. O árbitro, fim da primeira etapa. Jogar mais simples, mais objetivo, mais velocidade, não necessariamente mais pressa. Dá para mudar essa história para a equipe do segundo tempo. Se você está voltando do banheiro, aquele pipi amigo só perdeu os primeiros momentos do segundo tempo. O Santos não pode se desestabilizar. Ainda tem muito jogo, pelo menos metade do jogo pela frente. Dá para virar essa partida. Inverteu o lado da jogada. Regi.
vídeo. Saiu a bola. O Fluminense chega aqui com um resultado que foi mérito total da esperteza do técnico. Olha, Milton, ele tem sido muito elogiado pela imprensa, pela arquibancada e convenhamos com toda a razão. É muito inteligente, decisivo e tem feito a diferença para a equipe dele. A virada de jogo. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Roubou a bola. O Santos só precisa de um gol para empatar. Frazan. Lançou para frente. Como diria o grande e modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso foi o mesmo que falei isso. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Maurão? Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já falei, então não vou falar, tá bom? Concordo contigo. Chutou! Foi lá no chão, no canto. Frazan. Hudson. Iago. Frazan. Ih, que lugar de perder a bola. Ele errou a jogada, não tinha outra saída. Pênalti. Tá marcada a penalidade máxima. O cartão amarelo ficou até barato, hein? Poderia ter sido vermelho. Os caras ficaram na bronca e até compreensível, mas também dá para entender o porquê de ter feito. Os caras conseguiram jogar a chance no lixo. Danilo Barcelos. Ele mandou a bola para frente. Meteu um bico nela, lá para frente. Passe para frente. Lançamento por entre a defesa. Abriu pela esquerda. É, ele chegou cometendo a falta. A defesa tira o perigo dali. Agora é a vez de Luca. Não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Agora é a vez de Luca. Ele continua progredindo apesar da marcação. O jogo não acabou ainda. A defesa tem que estar mais ligada. Chegou junto, roubou a bola. A intenção dele foi das melhores, mas a execução, meu Deus. Vídeo. Buscou o companheiro pelo alto. E a defesa afasta a bola. Fim do jogo. Eles mereceram a derrota, hein? Jogaram muito mal. Que fase! Ele deu muitas chances e levou o gol no...
Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas dos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. Um dos mais conhecidos estádios do planeta. O sonho de muitos atletas é pisar no gramado deste local mundialmente famoso. Então, Mauro, o que dá pra gente falar desse adversário de hoje, hein? São 3 derrotas consecutivas nos últimos jogos. A situação tá bem complicada, hein? É, Milton, a fase não é boa. O protesto é democrático, é válido, desde que não seja violento, né? Desde que as palavras não sejam virulentas, que as pessoas não abusem nas redes sociais, enfim. Se respeite a situação de quase luto do time, né? Tá indo ladeira abaixo mesmo. Mas é difícil. Tem que tentar se virar. Como eu não tenho a menor ideia, e parece que eles têm menos ideia ainda. E pra quem não percebeu, a ação já começou. E a bola chegou nele. Tem uma boa chance por aí, tem que cruzar. Subiu alto e tocou de cabeça. Defesa fantástica. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. A posição é boa. Brancos. Tira dali. Natanael. O Santos dominou a partida quando eles se encontraram da última vez e a torcida espera que aconteça de novo. Eles não conseguem chutar no gol. Ele aparece pro corte. Meteu um bico nela, lá pra frente. O Atlético Goianiense está tentando fazer um melhor aqui hoje, né? Pra dar uma força ao treinador. Ele foi bastante criticado na partida anterior. A gente já sabe o que o cara vai falar na entrevista coletiva. É, isso, que arbitragem aquilo, que os meus números foram esses e tal. Mas ele errou, né? Bem, está livre na ponta. Jogou, mandou dali mesmo. Faltou caprichar na finalização depois de um ótimo cruzamento. Fica mais fácil atacar, cruzar, jogar, fazer tudo com uma defesa frágil como essa. Se não reforçar a zaga, pode se complicar ainda mais. Parecia que ia ganhar na corrida, mas a defesa estava atenta. É, acabou o espaço dele. Vem o passe. Recebe Rolo. Jovem. Chegou rapidinho no rebote. Jogou a bola lá pra frente. Procurou alguém ali na frente. O jogo está parado. Marcado o impedimento. O goleirão mandou lá pra frente. Lançamento por entre a defesa. Natanael passou por trás da defesa e recebeu a bola. Às vezes tem isso, um 0-0 que merecia muito mais, merecia gols. Aqui ainda não há gols. A
bola já está rolando de novo. Começa o segundo tempo e até agora, nada de gols. Metida de bola por cima. Está armado o contra-ataque. O Atlético Goianiense se livrou do perigo que estava chegando. Isso que é time, isso é que acertar o tempo do bote, o tempo de bola, e acabou salvando o time. Bola enfiada pelo meio da defesa. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. A ideia foi ótima, a visão do jogo também, só faltou acertar o passe. Bola enfiada entre a marcação. Aí não, tem que jogar lá pra frente. E ele perdeu o domínio da bola. Vai marcar, mandou a bomba. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Botou pra correr. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Mandou lá pro ataque. Meteu a bola pra frente. É, meus amigos, mais da metade do segundo tempo e ninguém com disposição para balançar a rede. E o time perde a bola no ataque. Bateu pra frente. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. A defesa conseguiu afastar. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. E agora, o que é que eu faço? Chutão pra frente. O time tem a posse de bola ali na intermediária, mas nada de atacar. Deu um chutão pra frente. A metida de bola. Toque pelo alto. Acabou com a festa do ataque. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte. Não sei. Mas eles parecem saber ainda menos. Estão perdendo muita chance de gol. A falta está marcada. Tentou o passe. Entrou na área. Pode tentar o gol da vitória. Vem a batida. Perdeu. A jogada por dentro foi ótima. Faltou só uma confusão no meio do gol. Enfiada pelo meio da defesa. Arnaldo. Excelente antecipação. Como é bom um cara que sabe se antecipar o lance. Natanael. Gilvan. Lançou pra frente. Arnaldo. Jogou na frente pra ver o que dá. E ele consegue o desarme. Foi falta e o juiz está confirmando. Acabou o jogo. Só o goleiro e os zagueiros estão felizes com o 0-0 que acompanhamos aqui hoje. Terminado o jogo, vamos para a análise geral.
Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, né? Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Toma, chutou! É escanteio. Tentou tirar, mas ainda tem perigo na área. Santos dominou a partida quando eles se encontraram da última vez e a torcida espera que aconteça de novo. Metida de bola ali para o companheiro. Procurou alguém ali na frente. Chutão para frente. Lançamento por entre a defesa. E o time consegue conter o avanço do adversário. E ele perdeu o domínio da bola. A Chapecoense está jogando dentro das suas potencialidades, né? E quais seriam elas, Mauro? A maneira que eles usam o campo, abrem pelas pontas, eu acho que é um jeito de conseguir alguma coisa bem aberto pelo flanco. Abriu o jogo na frente. Armou o passe. Meu Deus. Por que esse passe comprido que ele fez, hein? Desarmou o adversário e saiu com ela. Fez o lançamento para frente. Não está valendo mais nada. O bandeirinha marcou o impedimento. Ele fez a falta. O juiz está certo. Daniel. Que maravilha de jogada está acontecendo! Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Mandou lá pro ataque. Jogou na frente para ver o que dá. Bola enfiada entre a marcação. Recebeu livre na ponta. Tá aí o... Por cima, subiu. Vai tentar chegar no rebote do goleiro. Tenta novamente. Gol! Para comandar o placar. A Chapecoense abre o placar. É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. E o time inaugura o marcador. É um grande mérito abrir o placar na casa do adversário. Agora precisa ficar esperto para a reação que vem pela frente. Chegou pesado e fez falta. Parece que ele está louquinho para receber um cartão. É o último aviso do juiz. Olha, o juiz já tomou chazinho, maracujá e pelo visto já perdeu a paciência. Ou ele dá um jeito ou vai ser expulso. Capricha no cruzamento. Por cima de cabeça. Foi uma boa finalização. Faltou pouquinho para entrar. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Partiram da defesa para o ataque. Arthur Gomes. Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa. O time está perdendo, mas ainda dá para virar, ainda dá para se recuperar, desde que não
perca também a tranquilidade. Opa, o segundo tempo já está rolando. O Santos não pode se desestabilizar. Ainda tem muito jogo, pelo menos metade do jogo pela frente. Dá para virar essa partida. Está em boa posição. Jogou a bola lá para frente. Vem o passe. Bola enfiada pelo meio da defesa. É agora a batida. Lá vem o passe pelo alto. Que beleza, hein? Prefiro jogar para trás. E o time retoma a posse de bola rapidinho. A metida de bola. Jogou por cima. Lá vem a batida. A Chapecoense até tentou defender o treinador depois das críticas que ele recebeu nos últimos dias. Olha, sinceramente, eu não esperava que ele fosse admitir que ele errou. E errou mesmo. O time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. É, agora não dá para ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque para tentar ao menos um golzinho. Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já falei, então não vou falar, tá bom? Concordo contigo. Recebeu a bola, vem a batida! Foi uma boa chance, hein? Quase saiu o gol. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Roubou a bola. Lançou para frente. Abriu o jogo lá na direita. Fez a inversão do jogo. A defesa tira o perigo dali. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. E eles ligaram o contra-ataque. Ele chegou por ali para limpar o lance. Fez a ligação com o ataque. Ele está buscando o jogo. Opa, que beleza! A posição é boa. Chutou! Essa era para fazer 2-0. O goleiro foi muito bem. E se toma o gol, você não. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Opa, tirou dali do jeito que deu. Eles não sentaram em cima da vantagem, estão buscando o jogo, querendo mais gol. ...40 minutos do segundo tempo. Bateu para frente. Tem jogador em boa posição no ataque. Parece que está faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Ele é muito habilidoso, hein? Tô gostando. Está encerrada a partida. Depois de uma derrota como essa, tem alguém que pode lamentar alguma coisa? Mas de vontade. Thank you.
Alô, pessoal, sejam todos bem-vindos. A competição vai ficando cada vez mais difícil e agora só restam 8 times com chances de levar a taça que vai premiar o melhor time da América do Sul. O clima aqui no estádio é aquele que a gente já se acostumou nesta competição, né? Muita festa da torcida nas arquibancadas. É um espetáculo à parte neste campeonato e já é um show. Este estádio é uma maravilha, perfeito para jogar um grande clássico. E a chutou! Gol! Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito. Um belo gol. Começaram muito bem hoje. Robin procurou alguém ali na frente. Meteu um bico nela, lá pra frente. Lançamento por entre a defesa. E ele recebe em boa posição na ponta. Chegamos àquele momento da competição em que nenhum resultado pode ser considerado zebra. É isso, Milton. Pode até haver um favorito, mas zebra não tem, né? Tudo pode acontecer mesmo, o que fica mais fácil é no comentarista. Tudo pode acontecer até... Vem a batida! Outra vez, perdendo a chance. Já teve uma, duas, três, sei lá quantas chances teve. Só não sei se vai continuar tendo tantas chances assim e desperdiçar tantas oportunidades que o time tem perdido. Frente. Lá vem a bomba! Essa assustou, hein? Quase entrou. Esse é um cara que bate de longe e sabe arriscar um chute de fora da área. Se derem espaço, se derem bola com ele, ele vai mandar pro gol mesmo. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Assim de Avejaneda, parece não ter problema em deixar os seus atacantes centralizados saírem da posição. Eu não sei se eu ia deixar o cara fazer isso se eu fosse o técnico dele. Ah, é? Por quê? Hamilton, ele é a principal ameaça ao gol adversário. Então é o cara que eu quero perto do gol, perto da meta adversária, perto do goleiro dele. Às vezes é interessante você criar alternativas, mas é o tipo de cara que quanto mais estiver perto do gol, melhor para o time dele. A batida! Defendeu o goleiro. Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Subiu alto e tocou de cabeça. Passou pelo marcador. Tentou o drible, mas foi desarmado. Robin. Bola enfiada pelo meio da defesa. Bola enfiada entre a marcação. Saiu a bola. Ganso. Desarmou o adversário e saiu com ela. Passe pra frente. Lá vem o passe pelo alto. Vem a batida. Gol! Agora são 2 gols de vantagem. Foi tudo muito rápido. Ele foi lá e conseguiu o gol. O time fica em uma posição muito mais tranquila com... E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo.
impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. Com 2 a 0 no placar, o segundo tempo pode ser muito legal, hein? E começaram os 45 minutos finais. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar, mas na hora da conclusão, meu Deus. Vem o passe. Dias. Cobraram um escanteio curto demais. Ele tem espaço para a jogada. Opa, tirou dali do jeito que deu. E ele aparece pro corte. Opa, que beleza. A metida de bola. Está armado o contra-ataque. Metida de bola por cima. É escanteio. Foi um passe curto, não deu para aproveitar. Chegou junto, roubou a bola. Fez falta, sim. Felipe Jonathan. É agora. Robin. Pra fora. De onde ele estava, tinha de fazer melhor que isso, né? Um lance pra apagar da fita. Jogou a bola lá pra frente. Tentou o passe. Opa, que presente pro adversário. E ele chegou ali para provar. Vai sair o chute. Outro cruzamento. E o time perde a bola no ataque. Bola enfiada entre a marcação. Recebeu em condições de avançar. Ficou para longe, tirou o perigo dali. Meteu a bola ali na ponta. Lá, meteu a testa na bola. Olha a chance que conseguiu perder, hein? Será que é daqueles dias que nada dá certo? Os caras estão tentando, mas não está dando certo. Mena. Meteu a bola pra frente. Ih, a batida! Cruzou, bola na área. Dias. E a bola chegou nele. Mandou ali na marca do pênalti.
Lundqvist. Tira dali. Ele continua com a bola apesar da marcação. Não há tempo para mais nada. Fim de jogo. O Santos obteve uma importantíssima vitória fora de casa. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro?